take off. The home point has been updated. Please check it on the map. Bom, gente, sexta-feira. Bastante neblina aqui na Zona Sul. Resolvi fazer um voozinho aqui só pra não perder o costume, né? Fazer um voozinho aqui. Breve aqui. Bastante neblina aqui em aqui na Zona Sul aqui. Dá uma olhadinha aqui nos gado. Estão nem aí pra mim. Nos olharam. Muita neblina aqui hoje em São José. Descer aqui embaixo aqui. Tá chegar bem próximo aqui desse dessa lagoinha aqui. Eu já tô negativo, mas eu creio que eu tô bem pra cima ainda. Dá um girinho aqui pra mim ver como é que tá a minha volta. Eu tô bem alto ainda. Tipo uma represinha que tem aqui.
Olha aí. Bastante neblina aqui hoje. Voltar aqui, passar aqui por cima desses gados novamente aqui. Aqui, chegar aqui bem próximo onde eu tô. Esse carro aqui. Vamos ver se a gente chega um pouquinho ali em cima agora. Tem uma árvorezinha ali. Vamos ver se a gente consegue aproximar dela. Bem próximo aqui da árvore, vamos ver se a gente faz aqui uma rotação nela.
descer agora. Coloquei aqui no modo Sport pra gente descer. Aliás, eu estava no modo Sport.